Queres ir ali para a madeira? Vamos para ali para a madeira, né? Para aqui, olha, para aqui. Para a direita, bora. Só que vou juntar. Ah, estou pronto. Cabia-te aí a sorte grande, mas se passares por lá e estiver lá, estás a voltar. Bora. Bom pai? Não. Agora é bom pai.